Os antagonismos do Estado e as políticas territoriais da Amazônia foram os temas da terceira aula do curso Descobrir a Amazônia, Descobrir-se Repórter, do projeto Repórter do Futuro, ocorrido no último sábado, dia 19 de maio, com a presença da geógrafa e pesquisadora do Instituto de Estudos Avançados da USP, Nelide Melo Terry. A ideia principal foi mostrar a Amazônia, né, pelo ângulo da questão da terra e pelo ângulo da dinâmica de ocupação. Passando pela ação do Estado, ou a inação, às vezes, do Estado, por quê? Porque o Estado tem em mãos uma quantidade de terras públicas muito grande, que poderia ser utilizada tanto para indutor de um novo modelo de desenvolvimento, né, principalmente nesse sentido. Mas o que o Estado faz, né? Até então ele tem feito muito, né, o investimento em infraestrutura ou o que vem junto com toda a questão da infraestrutura, causando muito ao contrário de apenas a consolidação, a incorporação da Amazônia no mercado brasileiro e no mercado internacional, ele tem provocado as chamadas externalidades ambientais, né? Muita degradação, muito impacto sobre o ambiente, muito impacto sobre alguns setores da população na região, né? Em 2005, tudo isso que está de verdinho eram assentamentos agrários. Se vocês olharem, né, no restante do Brasil, eles são minúsculos. Na Amazônia, eles são maiores. Se vocês olharem, vocês vão identificar as rodovias claramente. Historicamente, ao mesmo tempo em que o governo federal criou unidades de conservação na Amazônia, também gerou forte impacto ambiental e social com suas obras de desenvolvimento de infraestrutura e rodovias. Contudo, a maior parte das terras da Amazônia é pública. Cabe ao governo ser o propulsor desse desenvolvimento sustentável. Basta que ele transforme essas alternativas sustentáveis em políticas públicas efetivas na região. Segundo a professora Nelide Melo Terry, a reforma do Código Florestal poderia figurar entre políticas sustentáveis da região. No entanto, apresenta pontos polêmicos, como a extensão da anistia aos pequenos proprietários, que desmataram áreas para plantio ou criação de gado, e a redução da proteção nas margens de rios e nas áreas de proteção permanente, as APPs. Tá? E aí o que muda na APP? Na APP antes você tinha o tamanho da área de proteção no entorno do rio em função da largura do rio. O código de 65 mostra isso muito claramente. A grande modificação é o quê? Né? Ele reinsere a questão das APPs somente 20% em propriedade pequena, e isso vai praticamente para o Brasil inteiro. Não há diferenciação mais de biomas, não há diferenciação de tipo de vegetação e de região. Então fica tudo igual. Esperemos, eu particularmente espero, que a nossa presidente pelo menos vete algo dela. Certamente ela não vai vetar a lei inteira, evidentemente, tá? Mas há alguns aspectos que precisariam de fato ser vetados. Isso para mim, né, mostra muito claramente o seguinte: quando, né, nos anos 90, no Congresso pós-ditadura, que tínhamos representantes do Partido Verde, que tínhamos uma série de ambientalistas, independente de estar ou não no Partido Verde, era uma posição forte. Logo após a nossa Constituição de 88, que ainda tinha uma posição muito grande do ponto de vista dos ambientalistas dentro do Congresso. Quem é hoje ambientalista lá? O que eu gostei foi a parte histórica, que ela falou de todas as demarcações de terra, de qual que foi o desenvolvimento das políticas, de como que hoje a gente pensa a demarcação de terras da Amazônia e como a gente pensava 50 anos atrás, 100 anos atrás. A parte que mais me chamou a atenção foi quando ela falava da grilagem, que ela foi bastante incisiva, assim, a posição dela contra isso, as maneiras de como isso ser punido e tudo mais. Quando ela tocou também no ponto da coragem, que o governo, o Estado, tem esse poder, mas às vezes não tem coragem de exercê-lo. Confisque os bens, confisque a terra, o dia que você me provar que, né, que estava de boa fé, como dizia a medida provisória lá do começo, que estava de boa fé, eu te devolvo a terra. Ou, como era terra pública, eu vou te vender. Ou, acabou. Você tem caminhos. Mas basta ter coragem.